Vocês não sabem o que é o confronto. Vocês não sabem o que é quase morrer. Vocês não sabem o que é estar debaixo de tiro de fuzil. Vocês colocam lá. Por que não se coloca quem atira na polícia? É criminoso. Criminoso confrontar a polícia e morrer. Isso seria imparcial. Mas do jeito que vocês colocam suspeito, vocês estão sempre colocando a atividade da polícia em xeque. Essa que é a verdade. Fala, galerinha. Beleza? Mais um vídeo começando por aqui. Hoje nós vamos ver um vídeo do delegado Palumbo e do Mota. Como é que é o nome desse rapaz aqui? R. Mota? Eu esqueci o nome dele. Os dois macetão jornalista. Que, cara, eu não vou falar que ele é muito de direita não, porque se dizia de direita, não mostrou muito isso nesse vídeo não. Eu acho que ele tá mais pra esquerda que pra direita, viu? Falando dos policiais, tentando argumentar, falar umas coisas nada a ver sobre a polícia, mas... Delegado Palumbo salvou este vídeo, vamos assistir. Se inscreva no canal, meu nome é Jeb, deixa o like, compartilha, tamo junto, vamos lá. O que aconteceu? Vocês não sabem o que é um confronto. Vocês não sabem o que é quase morrer. Vocês não sabem o que é estar debaixo de tiro de fuzil. Vocês colocam lá, por que não se coloca? Quem atira na polícia é criminoso. Naturalmente, nesse enfrentamento, vidas são perdidas, suspeitos são mortos, mas é importante que esse enfrentamento continue, porque não pode a polícia ser caçada, né? É preciso dar uma resposta e, infelizmente, muitas vezes, vidas são perdidas, né? Esse assunto tem uma ligação com o assunto que a gente acabou de tratar, né? Eu vou ler aqui a primeira frase de uma matéria de um veículo de mídia que deu essa notícia. Mais três pessoas morreram nessa sexta-feira em supostos confrontos com... Supostos? Com a Polícia Militar de São Paulo. O delegado tá dando risada já. Na Baixada Santista. Como assim supostos? O que é isso, companheiro? O que, que você quer dizer com essa expressão, supostos confrontos? Acho que eu não preciso explicar, né? Eu acho que é desnecessário. O jornalista não apurou. O jornalista não apurou. Se ele tivesse apurado... Então, a maioria dos jornalistas não apuram nada, né? Porque o que eu vejo de notícias supostos... Ah, o cara não é um criminoso, ele não é um bandido. Ele é um suposto criminoso, um suspeito. Seria confronto ou não? É, e quem foi que apurou se houve golpe ou não, Zé? Você já viu a quantidade de veículos de mídia chamando as pessoas de golpistas? Você já viu? Todos os que, inclusive todos os que foram presos, são todos golpistas. Os mesmos veículos de mídia que chamaram os vândalos do 8 de janeiro de terrorismo. Roberto Mota, agora... Golpistas. Quem foi que fez a apuração? Fala sério. É isso que a gente está falando. Nesse caso aí, fosse eu que estivesse escrevendo, eu apuraria. E diria, foi um confronto ou não foi como confronto? É que você vai, como é que você vai apurar, Zé? Suposta que ele não... Ele como não chegou... Mas como é que você vai apurar que houve um confronto? Como é que você vai apurar? Ele tem que ir lá no local, ele tem que ir lá investigar o trabalho do jornalista. É isso, né, versão? O jornalista não pode ficar refém de versão. Quer dizer, a palavra da polícia não vale nada. Só para entender a maldade disso aqui, a maioria das pessoas não lê a matéria inteira. A maioria das pessoas lê essa primeira frase aqui. Supostos confrontos. Pronto, a mensagem já está passada. O viés já está colocado. Aí foi... É uma mensagem subliminar, né? Um suposto confronto. Então, quer dizer, você dá a entender que... Tá, então não foi um... Não teve um confronto ali, que a polícia não agiu como deveria ter agido. Entendeu? Uma mensagem subliminar assim. Informação. Que muitas mídias acabam transmitindo dessa forma. Então, foi passada de uma forma sutilmente distorcida. Supostos confrontos. Eu não conheço, talvez o delegado conheça, casos de jornalistas que antes de escrever uma matéria como essa foram na cena do crime, chamaram um perito forense... Para fazer uma análise, porque aí, delegado, me corrija se eu tiver errado, tem que fazer uma análise. O ideal é isso. Né? Esse é o trabalho jornalístico, mano. É. Quantas análises de forense você já fez? Quantas análises balísticas você já fez? Quantas coletas de impressão todas as matérias. Todas as matérias que eu faço, eu vou no local e vejo se é ou não é. Que pena que os outros... Mas como você faz para saber se é? Não dá. Não, mas... Claro. Como é que a polícia faz para saber se é? Porque a polícia trabalha com isso. A polícia tá lá no confronto. E nós também, jornalistas também, trabalha com a verdade. Não, mas o princípio, deixa eu só fazer... A verdade, eu não sei disso não, viu? Tem muito jornalista aí que é picareta. Não. Jornalista não vai pra confrontação. Parte da imprensa colocamos suspeitos. Só faltou colocar estudantes. É só ir no conselho... Que eu acabei de falar. O pessoal da justiça lá tem direitinho os nomes das coisas. As coisas têm nome. Mas ali a gente é tá quando falando, uma Kombi bate, não é um ônibus, embora pareça um ônibus. É uma Kombi. Então, se tem nome, se você for na página do conselho, tem lá. Suspeito é isso. O acusado é isso. O réu é isso. O condenado é isso. São nomes. O nome não tem como ir ao contrário. É porque os senhores não são jornalistas, aí fica difícil de entender. Mas é aí a pessoa que lê. E aí vocês. Não. Quem lê vai entender de outra forma. Ah, o suspeito. Suspeito daquilo, pelo menos. São policiais e não sabem o que é um confronto também. Eu posso voltar pra você na mesma porta.
Vocês não sabem o que é um confronto. Vocês não sabem o que é quase morrer. Vocês não sabem o que é estar debaixo de tiro de fuzil. Vocês colocam lá. Por que não se coloca? Quem atira na polícia é criminoso. Criminoso confrontar a polícia e morrer. Isso seria imparcial. Verdade. Mas do jeito que vocês colocam suspeito, vocês estão sempre colocando a atividade da polícia em xeque. Essa que é a verdade. Esse mesmo Conselho Nacional de Justiça foi o responsável pela criação da audiência de custódia aqui, que depois virou lei. Esse mesmo Conselho Nacional de Justiça quis soltar, aliás, soltou milhares de presos que estavam em medida de segurança. Estupradores, latrocidas, porque eles, na cabeça deles são doentes, então coloca-se no manicômio público, solta esses criminosos. Então, para mim, vale muito mais a palavra de um policial do que alguém que não sai do gabinete e não sabe o que receber. Me desculpe, mas essa é a versão de todos os policiais do Brasil. Vale muito. Nossa, amassou, hein? Mas eu vou falar. A audiência de custódia, pra que que serve, cara? Pra oferecer cafezinho e casaquinho pro preso? Porque o cara é preso num dia e é solto no outro. E não importa os outros crimes que ele cometeu. O cara pode ter uma ficha lá com 30 crimes. Ele não vai ser citado naquilo. Então, assim, é um país que parece que não tem leis. E as leis que tem servem pra beneficiar o criminoso. Então, é difícil você conviver em sociedade hoje em dia, né? Então, o que você achou disso daí? Parabéns pro delegado Palumbo, parabéns pro Roberto Mota também. Um assalto, o cara atirou na vítima. Não é suspeito, é ladrão, ele é sem vergonha, é criminoso. Tá bom? Tá explicado? Parabéns, delegado. Se inscreve no canal do delegado também, ó. Palumbo Bananeiras aqui. Não é o Palumbo Bananeiras. Também tem um canal chamado Palumbo Bananeiras, que eu sei. Mas é delegado Palumbo. Entra lá, se inscreve e tamo junto até o próximo vídeo. E vou ficando por aqui.